Obrigado. Obrigado a todos por terem vindo. Boa noite. Meu nome é Tiago Sousa. Agradecer em especial ao Carmo por montar esta iniciativa e pelo espaço que tem aqui, pela comunidade que consegue reunir. É, de facto, muito especial para mim estar aqui a tocar para vocês. Hoje trago-vos alguns temas que fazem parte de uma série de música que tenho estado a lançar, chamada Organic Music Tapes. Esta ideia da música orgânica, no fundo, é o mote desta série que tenho estado a fazer e tem alguns princípios fundamentais. Eu gostaria só de ilustrar dizendo que, eventualmente, distingue-se da música que eu habitualmente estava habituado a fazer, da mesma forma como quando olhamos o céu e vemos as nuvens, elas não aparecem em formas geométricas, como cubos, círculos, triângulos. Pelo contrário, tem uma série de formas que são muito difíceis de prever e de antever, que têm umas linhas de contornos imprecisos e, ao mesmo tempo, não deixam de exercer um enorme fascínio sobre nós. Quando eu me dediquei a fazer esta música, inspirei-me em fenómenos tais quais as nuvens para criar estes padrões e, no fundo, é isso que hoje vim aqui tocar para vocês. O primeiro tema chamava-se Mar. Mar não como o mar das ondas, mas é o último sobrenome de uma artista plástica chamada Dora Mar. E o próximo tema chama-se Spheres Dance, a dança das esferas. Obrigado por terem vindo e até já.
esta última música que eu toquei se chamava Blossoms e a próxima música chama-se Reflections. A ideia para esta música surgiu uma ideia que eu estava a observar a superfície de um lago e dei-me conta da forma como as ondas eram agitadas pelo vento e isso criava uma série de padrões com um ritmo muito próprio, quase caótico, mas que na verdade ganhavam uma certa ordem espontânea, algo circular, mas sempre imprevisível. E foi a partir daí que eu compus este tema chamado Reflections. Muito obrigado mais uma vez e até já. Thank you.
Muito obrigado. A próxima é a última, chama-se Resonates. Faz parte do terceiro volume desta chamada série Organic Music Tapes. Eu trago alguns exemplares comigo, podem encontrá-los ali fora. Se estiverem interessados, é só virem falar comigo. Também deixo-vos à vontade para se inscreverem na minha newsletter. E é isso, obrigado a todos que terem ouvido e mais uma vez obrigado ao Carmo. E é muito especial estar aqui. Obrigado. Até já. Thank you.